Oi, bom dia a todos. É um prazer tê-los aqui com a gente nessa que é a terceira mesa da 17ª Conferência Internacional do Documentário, co-realizada pelo É Tudo Verdade e pelo Itaú Cultural. É uma mesa particularmente especial para a gente, porque é a primeira vez que a gente tem na conferência participando um dos mais originais cineastas contemporâneos, eu acho que não só do Brasil, mas como do mundo, que é o Carlos Adriano. Carlos Adriano nos honra participando do Canto da Verdade já desde 1999, então, há 21 anos, quando nós tivemos o privilégio de apresentar em competição A Voz do Vazio, A Vez de Vassourinha. Ele, nesse período inteiro, nos honrou lançando vários, se não me engano, sete filmes dele. No É Tudo Verdade. No ano passado, o festival teve o prazer de premiar como melhor curta-metragem brasileiro o Sem Rotina, número 5, A Rotina Terá Seu Encanto, que é o quinto filme de uma série cine-autobiográfica que ele vem realizando e que a gente teve o privilégio de, a cada episódio, apresentando em premiere na competição do É Tudo Verdade. O Carlos Adriano é doutor em cinema pela ECA USP, pós-doutor em artes pela PUC São Paulo, em audiovisual também pela USP. Ele teve retrospectivas da obra dele acontecendo nessas últimas 3 décadas, nas 2 décadas, pelo mundo afora, na Holanda, na Europa, nos Estados Unidos. Ele é um dos cineastas experimentais mais importantes da história do cinema brasileiro, sem qualquer favor. Eu tive o privilégio de dialogar com ele numa retrospectiva organizada aqui pelo Tudo Verdade, há 15 anos, em que nós fizemos juntos uma parceria, ele e o Bernardo Godogoff, o saudoso Bernardo, numa retrospectiva sobre o documentário experimental brasileiro. Eu acho que muito me honrou na época de poder ter feito esse foco específico, esse corte específico. Uma parte menos conhecida da vida criativa intelectual do Adriano é que ele é um grande ensaísta e tem dissertação de mestrado, doutorado ligada a essa reflexão dele, sobretudo ao found footage, ao trabalho com cinema de arquivo. E para comemorar esses 25 anos do festival e a retomada da conferência, nos pareceu que era mais do que chegada a hora do Carlos Adriano nos honrar com uma masterclass. A masterclass dele tem por tema, claro, reapropriação de arquivos, reapropriação de arquivos, método e poética. E ele também gentilmente nos permitiu programar hoje, apenas hoje, a partir das 13 horas, aqui no site também do Itaú Cultural, o primeiro longa-metragem que ele fez, que a gente também teve o privilégio de exibir, né, Tudo Verdade, que é o Santos Dumont pré-cineasta. E eu recomendo vivamente a vocês assistirem esse originalíssimo filme sobre o início da história do cinema e sobre um dos principais inventores brasileiros de todos os tempos. Falando em invenção, com vocês, Carlos Adriano. Bom dia. Agradeço ao Mirlabac pelo convite. É uma honra e uma alegria imensas participar dessa edição da Conferência Internacional do Documentário, nos 25 anos do É Tudo Verdade. Minha saudação a toda a equipe do festival e a todas as pessoas e todas as instituições que tornam possível esta celebração do cinema documentário. Obrigado também pela presença de cada um de vocês. Eu vou tentar expor aqui algumas razões pelas quais eu tomo o cinema de reapropriação de arquivos como método e como poética, como forma de pensamento crítico e forma de procedimento artístico. E, para tanto, recorro a uma constelação de referências basilares. Simplificando bastante, eu adoto o termo poética
na acepção de produção criativa. No caso, filmes feitos a partir de outros filmes pré-existentes. E o termo método na condição de crítica para os estudos históricos e estéticos do cinema. Estas duas acepções não são fixas, elas são intercambiáveis e circulam entre os estatutos da interdisciplinaridade, da intertextualidade e da intermedialidade. Para tanto, começo com duas situações, ou melhor, duas citações para mim exemplares. Em um livro justamente chamado A Morte do Cinema, História, Memória Cultural e a Idade das Trevas Digital, de 2001, Paolo Uzai conta uma divertida e instrutiva anedota. Ao saber que a Nova Zelândia iria finalmente ter seu próprio Arquivo Nacional de Filmes, o cineasta de animação e de vanguarda, Len Lai, perguntou, aspas, e isso vai fomentar a criatividade? Fecha aspas. Temos uma prova da pertinência desta assertiva provocativa no caso Henri Langlois, Jean-Luc Godard. A Nouvelle Vague só existiu graças à Cinemateca Francesa, fundada em 1936. Junto com seus companheiros cinéfilos e críticos, frequentadores das catacumbas da Cinemateca, Godard virou cineasta no fim dos anos 50. Mas, a partir do final dos anos 80, ele virou um cineasta de reapropriação de arquivos, como indicam sua monumental série Histórias do Cinema e quase todos os filmes produzidos desde então. Minha outra alusão remete a um ensaio do professor norte-americano Tom Gunning sobre filmes de found footage. Found footage é uma denominação específica para filmes experimentais que trabalham a reapropriação e o reemprego de imagens. Especialista na história e na estética do cinema das origens e também do cinema de vanguarda, o crítico norte-americano reporta-se a uma descoberta do paleontólogo francês André Leroy Gourhan. Antes da ocorrência das pinturas rupestres em cavernas da Europa, datadas de cerca de 30 mil anos antes de Cristo, ancestrais humanos juntavam e preservavam nas grutas uma espécie de coleção de fósseis e minérios incomuns, por propósitos ignorados. Conclui Gunning, aspas, assim, o primeiro gesto da arte humana não foi a fabricação de objetos, mas a descoberta e a coleta de coisas. Fecha aspas. Por aí, vê-se que o Neandertal é um avatar atávico do nosso impulso curatorial. Cabe ressaltar que o que interessa ao crítico norte-americano e ao paleontólogo francês não são as coisas em si, mas as relações entre elas, o que não deixa de ser um indício do princípio da montagem cinematográfica, montagem que é elemento crucial na constituição de um filme de reapropriação de arquivo. Antes de passar ao cinema, eu gostaria rapidamente de mencionar alguns poucos exemplos de reapropriação nas artes plásticas, e a seguir também em outras artes, mas sem a pretensão de indicar referências emblemáticas absolutas. Aqui temos uma obra de Braque, O Violino e Cachimbo, de 1913, e de Picasso, A Guitarra, também de 1913. Kurt Schwitters, Construção para Nobres Damas, de 1919, e Tatlin, com um relevo de 1915. O Papa Dadá, o nosso advogado da apropriação, Marcel Duchamp, com sua roda de bicicleta, de 1913, e a sua fonte, de 1917. Esses são objetos prosaicos do cotidiano, e o gesto fundador de Duchamp
foi justamente deslocá-los do ambiente doméstico, ou do ambiente privado, ou do ambiente mais prosaico, para o domínio da obra de arte. A fonte de Duchamp nos leva à cabeça de touro de Picasso, cujo selim de bicicleta talvez fizesse conjunto com a roda de bicicleta do Champiana. Ao lado temos uma obra de Max Ernst, Crianças Não Ameaçadas por um Rouxinol, de 1924. Artista da colagem e da assemblagem, que encontrou uma passagem natural para o cinema por meio da reapropriação que já praticava em seu campo plástico, Joseph Cornell converteu seu culto cinefílico em um marco inaugural do filme de reapropriação moderno, no caso, Rose Hobart, de 1936. Ao lado, temos uma de suas caixas de elegia, o Hotel Eden. Também artista da colagem e da assemblagem, Bruce Conner aplicou o princípio plástico num filme seminal simplesmente intitulado A Movie, um filme de 1958. Conner é um dos principais nomes do cinema found footage, com sua crítica demolidora do American Way of Life. Aqui temos uma assemblagem chamada Espelho, de 1964, e uma colagem de fotogramas reapropriados de A Movie. Também gostaria de citar exemplos de apropriação na literatura. Aqui, no caso, os cut-ups de William Burroughs, que saíram da página para a tela de cinema, num filme de 1966, co-realizado com Anthony Balch. Ainda na literatura, temos a colagem de notícias e mitos no revolucionário poeta brasileiro Sousa Andrade, no episódio O Inferno de Owl Street, do longo poema Algueza, de 1888, e no poeta norte-americano Ezra Pound, com sua obra Os Cantos. Aqui um trecho dos cantos compostos em Pisa, em 1948. Gustave Flaubert, com seu Tolicionário, que é o seu Dicionário das Ideias Feitas, coligido no segundo volume inacabado de Bouvard e Pécuchet, de 1881. Também temos o pós-borreano Vila Matas, com Bartleby e Companhia, de 2000, e Ard Dylan, de 2012, e também cito a escrita não criativa de Kenneth Goldsmith, com Dia, de 2003, e Traffic, de 2007. Jorge Luiz Borges ocupa um lugar nuclear em minha constelação, ao articular jardins, labirintos, espelhos e as noções de autoria, releitura, plágio, apropriação. Entre inúmeros exemplos de sua obra pródiga em citações estão Pierre Menard, autor de Quixote, no livro Ficções, de 1944, e Kafka e seus precursores, no livro Outras Inquisições, de 1952. Também passo brevemente por exemplos na música. George Antheil, Erik Satie e John Oswald são compositores que trabalham com reapropriação de sons já existentes. E também passo pela fotografia, com Rodchenko e sua obra de 1923, E Isto Leva Séculos de Trabalho, e John Hartfield, com uma obra de 1936 intitulada Não Se Preocupe, Ele É Vegetariano. Da fotografia, podemos passar ao cinema, uma vez que o cinema não é apenas composto de fotografias animadas, mas também foi chamado, em seus primórdios, de fotografias vivas. Podemos dizer, mesmo que discutivelmente, que o cinema começou como documentário, a se tomar a primeira sessão pública e paga dos irmãos Lumière, em 1895, em Paris, ou mesmo duas décadas antes, com as tomadas cronofotográficas de Marais e Muybridge, sobre fatos da natureza. Podemos dizer também que, já no começo,
o cinema foi objeto e sujeito de apropriações. Em 1899, Francis Dublier, um operador e distribuidor dos irmãos Lumière, editou tomadas de arquivo e de uma série de filmes de Méliès de 1898, para comentar um filme, O Caso Dreyfus, exibido em 1899 para as plateias russas. Ao afirmar para a audiência que estavam vendo Dreyfus e a corte judicial onde ele fora sentenciado à Ilha do Diabo e o navio que o transportava, o embuste foi revelado e o próprio público notou o engodo. Os eventos na tela aconteceram antes de haver cinema, portanto, não poderiam ter sido registrados por ele enquanto documentação. Como contraparte norte-americana desse tipo de contrafacção ou contravenção, temos o caso das produtoras Biograph e Lubin, em que esta simplesmente catou trechos das cenas e reenquadrou as imagens de uma produção Biograph de 1902, chamada Cala a Boca, para replicar num filme de 1903, produzida por Lubin, chamada Como Calar a Boca de uma Esposa Briguenta. No começo do cinema, a própria indústria, ainda incipiente, praticava pirataria. Mais de 110 anos depois, Hollywood combate as cópias enquanto refaz as mesmas histórias. As apropriações vão continuar ao longo da história do cinema. Outro célebre exemplo dos primórdios é A Vida de um Bombeiro Americano, de 1903, uma produção de Thomas Edison, dirigida por Edwin S. Porter, que traz avançados rudimentos da gramática cinematográfica que se consolidariam com os filmes de D.W. Griffith. Neste clássico de Porter, junto às cenas ficcionais, há a inserção de tomadas documentais. Ela, Esfir Shub, é pioneira da montagem dos documentários de compilação, que subvertiam a natureza original do material apropriado. Ela dava outro sentido, ideológico e estético, em sintonia com o espírito da Revolução Russa de 1917, às imagens filmadas pelo czarismo, em filmes como A Queda da Dinastia Romanov, de 1926, A Grande Estrada, 1927, e A Rússia de Nicolau II e Leon Tolstói, de 1928. Ela adotou tal técnica e estética também em outros filmes, como Guerra Civil Espanhola. Façamos um giro de mais de 40 graus, ou melhor, mais de 40 anos, para encontrar um dos principais artistas do cinema de found footage, o norte-americano Ken Jacobs, nascido em 1933. No filme Tom Tom the Piper Song, de 1969-1971, ele decupou, decompôs e expandiu os sentidos por meio de inúmeros processamentos da imagem de um curta homônimo de 1905 da produtora Biograph, supostamente dirigido por Billy Bitzer, cameraman de Griffith. O fascínio de Ken Jacobs por esse material típico e prototípico do cinema das origens e do cinema de atrações é tamanho que quase 40 anos depois ele voltaria literalmente em variações com o filme Retorno à Cena do Crime, de 2008, sobre esse mesmo material de 1905 da Biograph. No filme Capitalismo, Trabalho Infantil, de 2006, Ken Jacobs vale-se de uma fotografia estereoscópica do real cruel e é uma poderosa crítica social e ao ilusionismo. Perfect Film, de 1986, é um filme ready-made. Numa loja de quinquilharias em Canal Street, em Manhattan,
Jacobs encontrou num cesto um rolo de filme 16mm. Para sua surpresa, o que estava à venda era a bobina, o carretel de metal, e o filme vinha de cortesia. Ao examinar o material, Jacobs viu que eram sobras não editadas de um documentário televisivo sobre o assassinato de Malcolm X, quem Jacobs julgou ser um material intocável de tão rico, e sem qualquer intervenção, ele tomou-o como um filme perfeito. Não apenas pela duração de quase 7 horas e meia e pela produção que levou quase 50 anos, de 1956 e 1960 até 2001-2004, com 440 minutos de duração, Star Spangled to Death é um filme monumentalmente crítico, ou criticamente monumental, sobre as ruínas do Império Norte-Americano e uma complexa operação analítica sobre a natureza e os sentidos da imagem e do som. Também poderosos em sua crítica política e em sua operação poética audiovisual, os filmes de Yervan Gianikian e Angela Rich-Luke detêm-se nas misérias do colonialismo europeu e da guerra, ou, em suma, da barbárie humana, em filmes como Do Polo ao Equador, de 1986, O Homo, de 2004, e País Bárbaro, de 2013. A menção a Ken Jacobs e a Gianikian e Rich-Luke é pontual e tópica, e não pretende ignorar a riqueza e a multiplicidade das práticas dos múltiplos realizadores do cinema de reapropriação ao longo de décadas e de países. É também nesse sentido tópico e pontual que cito apenas 5 exemplos brasileiros. Alberto Cavalcante passou pela vanguarda francesa como diretor, Além das Horas, 1926, e Anhad, 1927, e diretor de arte de filmes de Marcel Lherbier, como Ressurreição, de 1923, e O Inumano, em 1924, e também diretor de arte no filme de Louis Delluc, A Inundação, de 1924. Cavalcante foi um dos alicerces da escola documentária britânica do General Post Office, o famoso GPO, onde dirigiu Cold Face, em 1934, produziu Rainbow Dance, uma animação de 1936, do nosso amigo Len Lai, citado no começo, e assinou a montagem e a edição de som revolucionárias de Night Mail, filme de 1936, dirigido por Harry Watt e Basil Wright. Cavalcante também moldou as bases para uma indústria de cinema em nosso país, com a Vera Cruz, onde produziu Caiçara, em 1950, e Terra é Sempre Terra, em 1951, e 2 curtas-metragens documentais de Lima Barreto, Painel, de 51, e Santuário, de 52. Em produções independentes, dirigiu Simão o Caolho, em 1952, O Canto do Mar, em 1953, e Mulher de Verdade, em 1954. Mas Cavalcante também realizou filmes de montagem de reapropriação de arquivos, como a impiedosa e implacável sátira Mussolini, intitulada Yellow Caesar, em 1941, e 2 filmes de compilações de sua própria obra, Filme e Realidade, de 1942, e Um Homem e o Cinema, de 1976. Se, no filme Complemento Nacional, de 1978, Arlindo Machado promove o estranhamento e a desnaturalização de cinejornais oficiosos por meio de uma operação estrutural baseada em silêncios e ambiguidades, no filme Ressurreição, de 1989, Arthur Omar eviscera o choque ao compor um ofício herético, A Antropologia da Dor Gloriosa, com fotografias violentas
extraídas de jornais e com cânticos religiosos populares. Na instalação Circulador, de 2007-2010, André Parente faz convergir em mira, em rima e estrutura, em motivo, em movimento e figura, o dispositivo do loop, a obra no espaço expositivo e o giro diegético, trechos de vários filmes onde os personagens rodopiam o corpo e o espírito. Em RBS, 50 anos da televisão no Brasil, de 2007, Carlos Nader transformou o vídeo de encomenda para uma emissora de televisão em um poema instalado de correspondências e rimas audiovisuais a partir do material de arquivo da TV, onde o produto institucional encomiástico dá lugar e vazão a uma proeza de subversão e alquimia. As cadeiras de Joseph Kossuth oferecem uma chave alegórica para se pensar o estatuto do real, do objeto e do pensamento. Nesta obra conceitual e também documental, temos três cadeiras: o próprio objeto, a fotografia e a palavra do dicionário. É sob as balizas de propósito e procedimento que procuro encontrar uma definição ou uma demarcação, como quem delimita um território ou um campo de operação, para um determinado uso de material de arquivo, para entender se se trata de uma compilação mais afeita ao gênero documentário, onde há um uso ilustrativo das imagens, ou de um found footage, mais afeito ao gênero experimental e ao filme ensaio, com um uso subversivo do sentido original das imagens. Para compor minha noção de reapropriação cinematográfica de arquivos como poética, produção de filmes, e como método, crítica à história do cinema, vou recorrer a cinco autores referenciais aos quais faço reverência. Walter Benjamin recolheu os cacos da história para desconstruir um monumento em ruínas. Articulou a noção de um conhecimento entre os lapsos de uma imagem que pudesse configurar o momento da memória como constelação, a história como montagem de descontinuidades e citações sem aspas. O termo do vocábulo e os termos da equação da imagem dialética de Benjamin iluminam a relação entre os tempos heterogêneos de outra arqueologia. Diz Benjamin, abro aspas, não se deve dizer que o passado esclarece o presente ou que o presente esclarece o passado. Uma imagem, ao contrário, é aquilo em que o outrora encontra o agora num relâmpago para formar uma constelação. Em outras palavras, a imagem é a dialética em suspensão. Fecho aspas. Na configuração de uma constelação, o passado e o presente articulam-se em fulguração, com duas formulações de alegoria inaugural e fecunda para os arquivos. Uma citação de Benjamin, aspas. As ideias se relacionam com as coisas, assim como as constelações se relacionam com as estrelas. Outra, aspas. As alegorias são no reino dos pensamentos o que são as ruínas no reino das coisas. Abi Warburg toma a história da arte como sobrevivência de formas, no caso, particularmente, a permanência de motivos da antiguidade no Renascimento, com o conceito-chave de imagem sobrevivente. Arquivista compulsivo e convulsivo, Warburg trabalhou a organização do saber como um arquivo. Imagens foram coligidas e montadas por ele no Atlas Mnemosyne
iniciado em 1927 e nunca terminado até sua morte em outubro de 1929. No Atlas, ele justapôs reproduções de pinturas, fotografias, desenhos e documentos de diversas épocas, produzindo uma nova maneira de se fazer história da arte. Na série de 63 painéis, com 971 itens, as imagens foram organizadas como constelações, no dizer de Werner Hofmann. Com seu Atlas de Imagem Mnemosyne, Warburg instituiu, segundo Philippe Alain Michaud, aspas, uma verdadeira metodologia de montagem do filme na história da arte, fecha aspas, que conversa com o choque de atrações do cinema das origens e a montagem de atrações de Eisenstein. Warburg chamou seu procedimento operacional de iconologia dos intervalos, o que, por sua vez, ecoa e escoa na montagem de Dziga Vertov, mais do que um homem da câmera, um homem da moviola. Para André Morrot, aspas, o museu é uma afirmação, o museu imaginário é uma interrogação. Fecha aspas. Desde que concebeu um museu sem muros, em 1947, no prefácio do primeiro dos dois volumes de Psicologia da Arte, e depois reconfigurado em As Vozes do Silêncio, de 1951, Morrot passou os últimos 40 anos de sua vida reunindo, desjuntando e rearranjando montagens de reproduções fotográficas para criar o seu museu imaginário, colocando ênfase no papel criativo do curador, no ato criativo de juntar e expor. Em 1971, na revista Art Forum, o cineasta de vanguarda norte-americano Hollis Frampton publicou o ensaio Por Uma Meta-História do Filme, republicado em seu livro Círculos de Confusão, de 1983. Nem a obra de Hayden White, chamada Meta-História, a Imaginação Histórica na Europa do Século XIX, de 1973, nem o cinema de found footage são referidos por Frampton. Mas os conceitos desse cineasta norte-americano me são caros para reflexão sobre reapropriação. Cito Frampton. Ele diz, nesse ensaio, Por Uma Meta-História do Filme, buscando em seu assunto algum princípio de inteligibilidade, o historiador de cinema é obrigado a se responsabilizar por cada fotograma de todo filme existente, pois a história do cinema consiste precisamente de cada filme que já foi feito. O meta-historiador de cinema, por outro lado, está ocupado em inventar uma tradição, ou seja, um conjunto coerente e manejável de discretos monumentos, determinado a inseminar consistência ressonante no crescente corpo de sua arte. Tais obras podem não existir, e então é seu dever refazê-las. Ou melhor, desculpa, vou falar de novo essa última frase. Tais obras podem não existir, e então é seu dever fazê-las. Ou então elas podem já existir, e é dever do meta-historiador refazê-las. A partir de uma linhagem poética imaginada, borreana, elegem-se parâmetros de formação para um programa poético e a invenção de uma tradição. As novas obras se articulariam com as obras antigas numa constelação, em temporalidades anacrônicas e extemporâneas. Nesse ensaio sobre a meta-história do filme, Frampton procedeu a uma conceituação-chave que vai além do sistema técnico e institucional do filme. Ele definiu um cinema infinito. Em minha visão intervenção,
essa noção acomodaria o ideal de um arquivo infinito e faz dos cineastas de reapropriação meta-historiadores artistas, aptos a uma abordagem crítica e poética dos arquivos da história do cinema. Roteiros. Isto que sugere um esboço de programa ou a pré-produção de um filme é uma frase do Manifesto Antropófago, lançado por Oswald de Andrade no ano 374 da deglutição do Bispo Sardinha. Estampado no primeiro número da Revista de Antropofagia, em maio de 1928, assim inaugurava sua degustação. Aspas. Só a antropofagia nos une, socialmente, economicamente, filosoficamente. Única lei do mundo, expressão mascarada de todos os individualismos e de todos os coletivismos. Fecha aspas. Mesmo que tenha virado um pouco carne de vaca, a antropofagia é uma das contribuições artísticas, culturais e teóricas mais originais e fecundas que o Brasil já produziu. Como diz no manifesto, conhecimento, antropofagia. Espécie rara de ideologia estética e radical intervenção cultural, a proposta antropófaga era, num magro resumo, a deglutição de influências e repertórios estrangeiros para a produção de uma arte nacional nova, renovada e inovadora, autoral e autóctone, de moderna originalidade local para o mundo. Teria influência decisiva em importantes movimentos nacionais dos anos 50 e 60, como a poesia concreta e o tropicalismo. Creio que é apropriado invocar a antropofagia como uma invenção poética brasileira que traz uma contribuição original para o cinema de reapropriação de arquivos. O Manifesto Antropófago tem várias alusões que podem ser lidas à luz do found footage. Por exemplo, só me interessa o que não é meu. Lei do homem, lei do antropófago. Isso é quase uma declaração de princípios de quem busca nas imagens alheias a satisfação de seus desejos. Ou então a célebre to be or not to be, that is the question. Isso já é quase uma pura e uma espúria manifestação found footage, pela transformação da dúvida europeia de Hamlet em afirmação do empoderamento indígena tupi. Eis outro modus operandi da apropriação. Aspas. A ciência, a codificação da magia, antropofagia, a transformação permanente do tabu em totem. Os poemas de Oswald de Andrade, em seus livros de 1927 e 1928, sobretudo, foram feitos como operações de reapropriação e remontagem, segundo o poeta Décio Pignatari, aspas, de lugares comuns que se transformam em lugares incomuns. Para Décio Pignatari, a poesia de Oswald de Andrade é uma poesia ready-made. Outra formulação lapidar pinhatariana é talvez a mais perfeita tradução do found footage. Aspas. É a poesia da posse contra a propriedade. Fecha aspas. Ecologicamente sustentável, por ser reciclagem de imagens e sons pré-existentes, dá para ver que a reapropriação de arquivos é puro marxismo cultural, a expropriação dos meios de reprodução. Eu gostaria de citar dois exemplos de documentários brasileiros que ficaram inacabados e que, cada um a seu modo, deixaram um legado que só poderia ser revolvido. Eu não falei resolvido, disse revolvido por uma noção de reapropriação.
Entre 1961 e 1962, o poeta Décio Pignatari, um dos fundadores da poesia concreta com Augusto e Haroldo de Campos, filmou em 16mm alguns projetos sob ânimo ideológico e revolucionário, mas sem qualquer experimentação formal. A produção era da Estrela Vermelha Productions, fundada por Décio e seu amigo José Nania. Entre os projetos rodados estavam o ambicioso documentário chamado Ruínas para o Futuro, sobre a greve dos vidreiros em 1910 e a utopia operária levantada com a cooperativa anarquista em Osasco, a ficção Ponto de Encontro, uma história de amor passada entre os trilhos dos trens que ligavam Osasco a São Paulo, o lançamento da pedra fundamental da matriz de Osasco e o cotidiano no ateliê compartilhado por Décio com os pintores Ermelindo Fiamminghi e Alfredo Volpi. Este material inacabado de Décio Pignatari foi objeto de meu filme Das Ruínas à Resistência, realizado entre 2004 e 2007. Entre 1932 e 1939, Monteiro Lobato realizou uma única experiência cinematográfica, composta de registros domésticos, num total de 5 minutos e 56 segundos, filmados em 16mm, e de uma sequência de animação desenhada diretamente sobre a película 16mm, essa sequência de animação com duração de 30 segundos. As cenas de família se passam no quintal da casa de Lobato e na casa de sua cunhada no bairro paulistano da Aclimação, e na casa da tia de Pureza, mulher do escritor em Taubaté. O filme foi feito após a Revolução de 1932 e antes de 1938. No filme aparecem Pureza, as filhas de Lobato, Marta e Ruth, a neta Joyce e outros parentes e amigos. Em Taubaté, Lobato filmou panorâmica pela cidade, rua com pessoas e cenas familiares no quintal de casa. Em meio aos desenhos, onde desfilam abstrações e outros bichos, há uma imagem do escritor de chapéu cobrindo o rosto em plongé com uma câmera. Essa imagem aqui que eu mostrei primeiro. A última frase do filminho de animação manuscrita provoca "If you don't like, go to hell". Este material de Lobato foi objeto de meu filme Por Viroscópio. Nesse ponto, eu gostaria de reiterar minha formulação para um cinema de reapropriação de arquivos por meio de uma equação. Cinema Infinito e Meta-História de Hollis Frampton, Atlas Mnemosyne, de Abi Warburg, O Museu Imaginário, de André Malraux, Imagem Dialética, de Walter Benjamin, e a Antropofagia, de Oswald de Andrade. Em 2002, eu encontrei no acervo do Museu Paulista da Universidade de São Paulo, na coleção Santos Dumont, um carretel com 1.339 cartões fotográficos, 658 cartões com imagem e 681 cartões brancos ou pretos, sem identificação de título, autoria, data, local e processo de produção. Trato do assunto num artigo publicado em 2018 nos Anais do Museu Paulista, sob o título O Mutoscópio de Santos Dumont e a Poética do Found Footage. Mas essa pesquisa originou minha tese de doutorado na USP em 2008, 10 anos antes desse artigo. A tese se chama O Mutoscópio explica a invenção do pensamento de Santos Dumont. A pesquisa, além da tese, originou 2 filmes, o longa-metragem Santos Dumont pré-cineasta e o curta estrutural de Found Footage,
Santoscópio do Montagem, de 2009. Nessa minha pesquisa, eu descobri que se tratava o carretel de um produto mutoscópio, originalmente filmado em 68mm, como um filme cinematográfico, e depois transferido para os cartões fotográficos com destino aos aparelhos mutoscópio. Datado de 1901, passaram-se mais de 105 anos para se descobrir a natureza, o processo e a identidade do filmete Santos Dumont explicando seu balão dirigível ao honorável C.S. Rose, um raro e bonito exemplar do cinema de atrações. Aqui exemplifico o procedimento meta-histórico com imagens extraídas de filmes de Humberto Mauro, abaixo, e de Mário Peixoto, acima, articuladas em meu filme homenagem a Paulo Emílio Salles Gomes. Festejo Muito Pessoal é o título do último escrito, datado de 1977, de Paulo Emílio. No artigo póstumo, o autor faz um balanço crítico de suas relações com o cinema brasileiro e da urgência da preservação de filmes, diante das inúmeras perdas ao longo do tempo e à margem da história. Aqui acima a gente tem um fotograma do Tesouro Perdido, do Humberto Mauro, 1927, e abaixo um fotograma de Limite, 1931, de Mário Peixoto. Acima eu tenho uma cena, um plano de L'Atalan, de Jean Vigo, e abaixo um plano de Limite, do Mário Peixoto. Encomendado para as comemorações do centenário de nascimento do crítico Paulo Emílio, no filme homônimo Festejo Muito Pessoal, de 2016, apropriei-me de fragmentos de filmes brasileiros do período silencioso, produzidos entre 1924 e 1931, citados no artigo por Paulo Emílio, e também me apropriei de filmes de Jean Vigo, produzidos entre 1929 e 1934, pois o cineasta francês foi revelado pelo intelectual paulista. Na trilha sonora do meu filme, músicas recolhidas pela Missão de Pesquisas Folclóricas, organizadas por Mário de Andrade em 1938, em seu último ato como secretário de Cultura de São Paulo. Por sua atuação em diversas frentes, para além da crítica, da pesquisa e da historiografia, por exemplo, seu nome está associado ao ensino, ele foi um dos criadores dos cursos de cinema da Universidade de Brasília e da USP, e a preservação de filmes, ele foi um dos fundadores da Cinemateca Brasileira, Paulo Emílio é sinônimo denominador múltiplo incomum de cinema brasileiro. O historiador Vicente de Paulo Araújo foi saudado efusivamente por Paulo Emílio. Aspas. Ele, Vicente de Paulo Araújo, teve o mérito de esclarecer definitivamente uma verdadeira descoberta, o nascimento do cinema brasileiro, em 1898. Mas essa primeira filmagem, de 19 de junho de 1898, talvez nem tenha existido. O filme, supostamente rodado por Afonso Segreto a bordo do barco francês Brésil, à entrada da Baía de Guanabara, aliás, rodado por Pascoal Segreto, à entrada da Baía de Guanabara, quando voltava da França com o aparelho Lumière que iria explorar no Rio de Janeiro, esse filme, ou essa filmagem, de 19 de junho de 1898, nunca foi exibido, ou sequer visto. Talvez não passe de uma falsa notícia. A partir de um anúncio da Gazeta de Petrópolis em 1º de maio de 1897, ou seja, um ano antes, sobre a exibição do cinematógrafo Edison no Cassino Fluminense, os pesquisadores Jorge Capelar
e Paulo Roberto Ferreira, em 1996, defendem a existência de 4 filmes brasileiros projetados por Vitor de Maio. São eles: Um Artista Trabalhando num Trapézio do Politeama, filme em 2 quadros, Chegada do Trem em Petrópolis e Bailado de Crianças no Colégio, no Andaraí. Mas até hoje não se acharam imagens destes filmes. Em 27 de novembro de 1897, na então Sessão de Privilégios Industriais do Ministério da Agricultura, Comércio e Obras Públicas, hoje Arquivo Nacional do Rio de Janeiro, José Roberto da Cunha Salles depositou um pedido de processo de patente para todo um sistema cinema, envolvendo filmagem, produção, revelação, distribuição, exibição, e fez acompanhar esse pedido de patente de um fragmento de filme 35mm. Só para constar, nesse mesmo ano de 1897, Mallarmé lançou seu último poema, O Marco Matricial da Modernidade, Um Lance de Dados, e o Brasil enfrentou a trágica conflagração de Canudos, descrita por Euclides da Cunha em Os Sertões, em 1902. E também, nesse mesmo ano, nasceu ele, Alberto Cavalcante. O caso do ilusionista Dr. Cunha Salles é a figura que nos permite reposicionar não apenas um fato histórico ou uma ficção histórica, mas também imantar uma constelação que permitiria reimaginar e reconfigurar alguns aspectos do começo do cinema brasileiro sob a égide meta-histórica do filme de reapropriação e, por extensão, dos fragmentos de filmes esquecidos, perdidos, inacabados, desconhecidos, que possam ser objeto de uma poética e de um método conjugados no cinema de reapropriação. O Dr. Cunha Salles, também conhecido como Professor Pereira Porto, era um aventureiro, segundo Paulo Emílio, e, segundo Vicente de Paulo Araújo, um espírito irrequieto e dinâmico, de uma imaginação fértil e criadora, constantemente combatido pela imprensa e perseguido pela polícia. Cunha Salles, advogado, médico, bicheiro, era também prestidigitador, o primeiro hipnoilusionista do Brasil, inventor do Museu de Cera Panteão Ceroplástico, teatrólogo da Companhia de Maravilhas Científicas e da Companhia de Novidades Excêntricas, ele foi sócio de Pascoal Segreto no Salão de Novidades Paris no Rio, em 1897, e foi exibidor independente do cinematógrafo Lumière no Salão Bragança, em Petrópolis, em outubro de 1897, e também exibidor no Teatro Apollo, em São Paulo, em janeiro de 1898. Cunha Salles foi proprietário da empresa de propaganda noturna, foi dono da Casa Americana de Produtos Químicos e Farmacêuticos, localizada à Rua do Hospício 163. Inventor químico das fórmulas do sabão santo, do remédio americano, aquele contra todas as moléstias do estômago, cólicas intestinais e hemorroidas, produto premiado na Exposição de Chicago de 1893, e também inventor do vinho vivificante e rejuvenescedor Virgolina. Não seria de todo absurdo cogitarmos tal descrição como a de um personagem extraído do romance Serafim Ponte Grande, que Oswald de Andrade lançou em 1933. Mas Cunha Salles foi personagem de Machado de Assis. O autor das Memórias Póstumas de Brás Cubas o citou numa crônica de 29 de março de 1896, publicada em A Semana, a propósito de suas aventuras com bilhetes de jogo do bicho, defuntos de cera de seu panteão ceroplástico.
O mais provável é que Cunha Salles não tenha filmado os fotogramas que anexou ao seu pedido de patente. Há uma série de questões técnicas próprias da materialidade da película que derrubariam a autoria da filmagem alegada pelo brasileiro. Cunha Salles até pode ter mentido, um blefe bufo, e o filme não ter sido mesmo cinematografado por ele. E o relatório científico anexado ao pedido de patente e ao fragmento de filme pode até ser obra de plágio. Se assim for, eu adoraria que Cunha Salles tivesse roubado o filme de Marais, A Onda, de 1891, com o qual guarda semelhança na composição do Pier. Em Sem Título número 2, La Mer, L'Armé, eu compus um cinepoema com as ondas de Marais e de Cunha Salles, além de outras cenas do mar rodadas entre 1891 e 1900. A abordagem meta-histórica do caso Cunha Salles nos leva à ressonância poética e à potência alegórica do mar no cinema brasileiro, e da onda do mar como marco inicial de uma linguagem, fecundação e fundação de um continente estético e de um método. Na França, o cinema começou com uma saída de fábrica e uma chegada de um trem à estação, filmados por Lumière em 1895. Embora, antes disso, Marais tenha filmado em 1891 Uma Onda e Barcos ao Mar. Nos Estados Unidos, o cinema começou com Um Beijo Público, em 1896. Embora, antes disso, Thomas Edison filmara em 1889 uma saudação de seu colaborador William Kennedy Laurie Dixon. E Muybridge cronofotografara O Trote do Cavalo em 1878. Na Inglaterra, o cinema começou com Um Diário Doméstico no Jardim de Le Prince, em 1888. No Brasil, assumindo aquela imagem registrada por Cunha Salles, o cinema nacional começaria com Uma Onda do Mar, um tropos ou um topos, tão significativo para a arte brasileira em geral, basta ouvir as inúmeras vagas sobre o mar e nosso cancioneiro, e particularmente sobre o cinema. O mar se propaga ao longo do cinema nacional, desde seus primórdios, temos aqui Limite, até o cinema novo, temos aqui O Mar em Terra em Trânsito, de Glauber Rocha, passando pelo cinema dito ou maldito marginal e videoinstalações. Ilustrar com quatro imagens de obras nacionais é uma temeridade do tamanho de um naufrágio sob a tormenta de sete mares. Mas entre os mares de Gentil Ruiz, Carlos Diegues, Júlio Bressani e tantos outros, eu cito dois filmes e duas instalações. Nesse slide, o Mário Peixoto com Limite e Glauber Rocha, Terra em Transe. E aqui, duas videoinstalações, uma de Kátia Maciel, Ondas, Um Dia de Nuvens Listradas Vindas do Mar, 2006-2014, e uma videoinstalação de Carlos Nader, de 2006, Meu Amor é Cachoeira. Em minha tese de doutorado de 2008, eu pude manifestar o desagrado com a desqualificação que eventuais historiadores impediam a figura de Cunha Salles e pude fazer uma reparação de seu papel fundador de nosso cinema. E ainda pude manifestar um desagravo meta-histórico, o nascimento de uma noção sobre o começo do cinema brasileiro como reapropriação de arquivo. Por Cunha Salles ser prestidigitador, advogado, médico, bicheiro e comerciante do mercado exibidor de diversões, incluindo filmes, os historiadores não reconheciam ou nem admitiam que o fragmento de filme que Cunha Salles depositou
em 27 de novembro de 1897, junto a um pedido de patente, possa ter sido filmado por ele mesmo, o que o creditaria como autor do primeiro filme nacional. Se o argumento fosse baseado num exame técnico da película, por exemplo, a proporção da bitola, o formato da perfuração, a divisão de quadro, o suporte da emulsão, eu até poderia achar aceitável uma contestação de que Cunha Salles fosse o autor daquelas imagens míticas. Mas não porque sua veleidade multidisciplinar ou multimediática atestasse falta de seriedade, caráter ou credibilidade, atributos também em falta em alguns historiadores e críticos, como a comprovar nossa suposta condição atávica tupiniquim de eternos condenados macunaímicos. No fundo, e afinal, não interessa muito, aliás, não interessa quase nada se Cunha Salles filmou ou não filmou aquele fragmento de imagem anexado ao pedido de patente. Ora, eu prefiro ver que o tal suposto nascimento do cinema brasileiro seja fundado sob a condição de reapropriação de arquivo. Se a autoria do filme é questionável, é inconteste a apropriação que Cunha Salles fez deste fragmento de filme eventualmente produzido em outra pátria, pois há o registro do pedido de patente em que ele afirma anexar um exemplo fílmico e há, de fato, o fragmento de filme anexado, do qual chegaram até nós os 11 fotogramas reempregados em meu filme de found footage Remanescências, de 1997. Portanto, a hipótese do meta-historiador artista seria: o primeiro filme brasileiro não foi filmado, e sim reapropriado como arquivo inaugural, segundo o Código da Reapropriação de Arquivos do Found Footage. Como síntese apropriada para um cinema de arquivo, lembro uma feliz formulação gerada na análise do filme Nostalgia, de Hollis Frampton, realizado no mesmo ano em que ele publicou o ensaio sobre a sua meta-história. A frase funcionaria também como uma alegoria da meta-história do Light Fóssil de Warburg e do Found Footage. Eis a frase de Raquel Moore. Criar ruínas é o trabalho da sobrevivência. Para Hollis Frampton, a melhor obra de arte surge quando seu meio de expressão atinge a obsolescência. Segundo Chris Marker e Alain René, quando homens e mulheres morrem, entram para a história. Quando estátuas morrem, entram para a arte. Em tempos inflamados entre queimadas e protestos carbonários, termino com a exposição de 3 fotogramas de um filme de Gustav Deutsch, realizador austríaco de filmes experimentais de found footage, cujo título é uma citação de Gustav Mahler. Eis a citação e o título do filme de Deutsch. Tradição é a transmissão do fogo, e não a adoração das cinzas. Trata-se de um filme de 1 minuto de duração, produzido em 1999 como um teaser para uma das 2 cinematecas de Viena, na Áustria. Num jogo especular e espetacular de reflexo e reprodução, estas imagens anônimas do começo do cinema estão se consumindo. Parece combustão, mas, na verdade, a película foi corroída por hidrólise. Na catástrofe, tanto faz incêndio ou dilúvio. Nessas imagens vindas de Viena, pode parecer o Museu Nacional do Rio de Janeiro, ou pode ser um Museu Brasileiro de Cinema. João Cabral de Melo Neto chamou um livro seu de poemas de Museu de Tudo. Seria uma projeção do arquivo infinito de Hollis Frampton
tornado possível pelo found footage, encerro esta aula magma, eu disse magma, com um verso de Carlos Drummond de Andrade, extraído do poema Museu da Inconfidência. Eu disse museu e inconfidência, de um livro justamente intitulado Claro Enigma. O verso é: toda história é remorso. Será que poderíamos nos reapropriar do verso e indagar se toda história, além de remorso, toda memória é remorso? Eu agradeço ao É Tudo Verdade por esta oportunidade e a presença de cada um de vocês.